Dados do IBGE mostram que uma em cada três crianças brasileiras de 5 a 9 anos de idade está com o peso acima do recomendado pela Organização Mundial da Saúde. Para incentivar a prevenção e o combate à obesidade infantil, o Ministério da Saúde promoveu a Semana Anual de Mobilização Saúde na Escola. Esse é o assunto do NBR Entrevista. Aqui no estúdio, vamos conversar com Thaís Severino, coordenadora do programa Saúde na Escola. Tudo bem, Thaís? Muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Tudo bem, eu que agradeço o convite. Bem, Thaís, a obesidade em crianças é motivo de preocupação? A obesidade em crianças foi motivo de preocupação do Ministério da Saúde desde a primeira edição da Semana Saúde na Escola, feita o ano passado pelo Ministério da Saúde, em parceria com o Ministério da Educação. No ano passado, a Semana de Mobilização teve um envolvimento de mais de 2.490 mais de 2.490 municípios e mais de 11 mil crianças passaram por atividades envolvendo as ações do Programa Saúde na Escola. E qual foi o resultado? O que vocês constataram? Em relação às ações registradas para o cuidado da obesidade com crianças, o Ministério da Saúde tem nos seus registros, junto ao Ministério da Educação, mais de 6 milhões de ações realizadas e mais de 3 milhões de crianças passaram por avaliação antropométrica, que é a avaliação de peso e altura dessas crianças. E todas as crianças identificadas com excesso de peso, elas são conduzidas para o posto de saúde, né, para as unidades de atenção básica em saúde, para acompanhamento da sua alimentação, do seu crescimento e desenvolvimento. E pelo programa Saúde na Escola, uma parceria é feita entre profissionais de saúde e profissionais de educação para o acompanhamento dessa criança e, junto com as famílias e com a comunidade, tentar mudar os hábitos alimentares e mudar a oferta de alimentos dessas crianças. A obesidade é mais comum em meninos ou em meninas? Em meninas, entre 5 e 9 anos, a gente vê uma maior prevalência. Já nos adolescentes, a gente vê uma maior prevalência de obesidade nos meninos. Existe alguma explicação para essa diferença? Falta de atividade física, enfim? Bom, que dá pra gente tem interpretar? Várias medidas que são orientadas para que se faça uma alteração do estado nutricional e desenvolvimento das crianças. Desde a alimentação, no início da vida das crianças, né? A família ter um hábito, um estímulo ao aleitamento materno. Isso envolve não só uma cultura local da família, mas como todo um desenvolvimento de uma estrutura para que as mulheres tenham condições de amamentar suas crianças exclusivamente até os 6 meses de idade. Posteriormente a isso, a alimentação vai sendo introduzida aos poucos, de uma forma mais saudável. Então, o estímulo a alimentos ricos em fibras, em verduras, legumes, é muito importante. E redução do fornecimento de alimentos muito calóricos, né, açúcares e gorduras, é muito importante para que a gente tenha uma alimentação saudável e um crescimento dessas crianças. Então, o papel dos pais é importante, né? Papel dos pais, papel dos profissionais da educação, papel dos profissionais da saúde, da sociedade como um todo, do governo, da mídia, todos devem estar envolvidos nessa estratégia para a melhoria da situação de crescimento e desenvolvimento das crianças de uma forma mais saudável e evitando problemas futuros, né, que a obesidade pode causar. Bom, e quais são as ações específicas do governo para tentar reverter esse cenário? No ano de 2011, foi lançada o Plano de Ação para Enfrentamento das Doenças Crônicas Não Transmissíveis, que tem uma proposta de intervenção durante os anos de 2011 a 2020 e 2022. Só para a gente exemplificar, é hipertensão, diabetes, sim, né? Principalmente hipertensão e diabetes. Esse plano, ele preconiza várias ações que envolvem desde a promoção da saúde, então o estímulo à prática de atividades físicas, que o Brasil, por incrível que pareça, é considerado um país que tem muita inatividade física. A prevenção, então, orientações sobre alimentação, orientações sobre redução de peso, tratamento de pessoas que já estão com detecção de algum agravo e reabilitação também. Em fevereiro desse ano foi lançada a portaria que fala sobre a linha de cuidado da pessoa com sobrepeso e obesidade, que traz o fortalecimento da atenção a essas pessoas
também todas essas etapas da situação de saúde delas, desde a prevenção até a reabilitação, com aumento de cirurgia bariátrica. Então, nesses dois planos estão envolvidos, desde o programa Saúde na Escola, que vai trazer as informações para as crianças e a comunidade escolar, inclui também o programa Academia da Saúde, inclui um estímulo à amamentação, né? Existe a proposta de aumento de equipes de apoio à saúde da família, que são os núcleos de apoio à saúde da família. Hoje, esses núcleos contam com, em sua maioria, tem profissionais psicólogos, tem profissionais nutricionistas, profissionais educadores físicos, que vão apoiar as equipes mínimas de atenção básica que estão lá no território, trabalhando com as famílias, a ter uma conduta alimentar e de práticas de atividade física. Vamos falar um pouquinho então da semana de mobilização saúde na escola. Que tipo de ação foi desenvolvida aí nas escolas? O que os estudantes aprenderam? A semana esse ano teve uma característica muito, muito singular, assim. No ano de 2013, a gente tem o programa Saúde na Escola proporcionando a entrada de todos os municípios do país. Antigamente tinha alguns critérios que só 2.800 municípios podiam entrar e a gente teve 2.495 municípios participando. Da Semana Saúde na Escola, a gente teve aí 1.500. Esse ano, com a possibilidade de entrada de todos os municípios, nós tivemos quase 3.900 municípios participando. As atividades que foram as principais da Semana Saúde na Escola envolveram a questão da prevenção da obesidade e a saúde ocular. A prevenção da obesidade teve desde a detecção de desvios nas curvas de crescimento e peso das crianças. Então, crianças que estão com desnutrição ou sobrepeso e obesidade foram detectadas para continuar tratamento ao longo do ano, junto às suas unidades de saúde e às suas escolas. E também atividades de práticas alimentares saudáveis, educação e saúde para as crianças e comunidade, atividade física, isso em relação à obesidade. Em relação à saúde ocular, se fez teste de Snellen, que é o teste da acuidade visual, para detectar algum erro de refração, algum problema de visão da criança, para que posteriormente essa criança seja encaminhada para uma consulta oftalmológica. E quais são os problemas mais comuns, né, nessa faixa etária aí na escola, na visão? Certo. 20% das crianças hoje tem algum problema, é estimativa de que tem algum problema em relação à refração, então problemas detectados de diminuição da acuidade visual por algum problema que pode ser miopia, astigmatismo, que posteriormente na consulta oftalmológica vai ver qual é a questão específica, mas também conjuntivite e outros problemas que oculares, irritação. E 10% das crianças vão precisar de óculos. Vocês consideram esse número razoável, é um número alto, está dentro da normalidade? Qual é a avaliação que vocês fazem? Esse é um número esperado, né? No ano passado, pelo programa Saúde na Escola, mais de 3 milhões de crianças foram avaliadas. E esse ano, na Semana Saúde na Escola, foi uma ação que se viu a necessidade de reativar como um mote, como um tema da Semana Saúde na Escola, tendo em vista as repercussões que o déficit da acuidade visual podem causar na vida escolar, né? Como repetência, abandono da escola, que são muito significativos. Bom, a criança que foi descoberta com algum tipo de problema na visão, qual foi o encaminhamento, o tratamento que ela teve? Certo. Esse ano, o Ministério da Saúde tem um incremento no programa Olhar Brasil, que é um programa que visa atender as crianças que são provenientes do programa Saúde na Escola e os adultos que estão no programa Brasil Alfabetizado, que é um programa do Ministério da Educação. Então, o aporte de consultas para as pessoas que forem detectadas com alteração da visão foi aumentado. Então, o Ministério da Saúde está colocando maior recurso financeiro para o pagamento de consultas feitas pelo SUS. Viu estratégias para aumento do número de especialistas nos territórios, para a gente ter mais oftalmologistas à disposição desse público que for detectado com alteração. O número de procedimentos possíveis, para além do óculos, também foram incrementados na tabela do SUS. Então, a pessoa também recebe o óculos. E o óculos também.
Então, o Ministério da Saúde está fazendo uma ata de registro de preços para que os municípios do país possam aderir e obter o óculos com um valor mais barato. Mas para a pessoa sai de graça ou sai subsidiado? Para a pessoa sai de graça. Sai de graça. O gestor municipal recebe recurso para que possa oferecer gratuitamente para os cidadãos. Bom, essa ação Saúde na Escola, ela ocorre de quanto em quanto tempo? A Semana Saúde na Escola ocorre anualmente. Então, anualmente se escolhe um tema, que sejam temas que são relevantes para a mudança de um perfil epidemiológico no país, mas as ações relacionadas ao programa Saúde na Escola acontecem ao longo de todo o ano. São ações que vão para além da questão da obesidade, da acuidade visual. Questões relacionadas à saúde mental, saúde sexual e reprodutiva, prevenção ao uso de tabaco, crack, álcool e outras drogas. São diversas ações, a adequação do calendário vacinal. São diversas ações que vão desde a avaliação das crianças para possível encaminhamento para o serviço de saúde das crianças que tiverem agravos detectados e educação e saúde para o público em geral, né? Thaís, e qual é o investimento do Ministério da Saúde, né, com essas iniciativas todas? No ano de 2012, foram quase 110 milhões de reais envolvendo pelo Ministério da Saúde. O Ministério da Educação também tem uma contrapartida na entrega e fornecimento de equipamentos clínicos e materiais pedagógicos para todos os municípios envolvidos. No ano de 2013, estão previstos 175 milhões de reais pelo Ministério da Saúde. E o MEC também vai fazer a ampliação da sua entrega de materiais clínicos e pedagógicos. O que que representa essa atenção especial a essa faixa etária da população, né, que são as crianças? O que que isso representa? Sim, para nós, do Ministério da Saúde e do Ministério da Educação, é uma grande possibilidade de a gente vislumbrar uma mudança de um perfil, de uma cultura nacional, né? A gente está investindo aí num futuro de brasileiros e brasileiras mais saudáveis. Então, a escola é um ambiente oportuno e que traz muito acesso às crianças. Então, poder oferecer uma política pública no ambiente escolar e aproveitando o momento da vida dessas crianças e todo o conhecimento trazido entre os dois profissionais de saúde, trazendo suas questões de saúde, melhorando o olhar do profissional de educação sobre as questões de saúde e vice-versa, profissional de educação, apoiando o profissional de saúde a educar as crianças. É uma política que nasceu de forma intersetorial entre os dois ministérios e tem mostrado muitos resultados. E sem falar que a criança também é um agente multiplicador, né? Ela pode levar esses bons exemplos para dentro de casa, né? Para dentro de casa, para a nossa comunidade. Ela mobiliza muito, né? É a esperança que ela traz com todas as ações. Todos os conhecimentos que ela adquire, todas as ações que ela pode propagar. Tá certo, Thaís. Muito obrigada pela sua participação e até uma próxima oportunidade. Muito obrigada. Nós que agradecemos. Outras informações na página do Ministério da Saúde. E para rever essa entrevista, é só entrar no endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.